Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, pra quem conhece aqui, é Invocação do Mal. Correto? Faz um tempo que eu não venho gravar aqui, tá, pessoal? A última vez que eu vim, cara, a aparição foi pancada, certo? As manifestações, cara, nem se fala, o contato foi ao extremo. Correto, pessoal? Então é o seguinte, sem mais, cheguei um pouco mais cedo aqui, só que eu vou prolongar a noite aqui no local, correto? Até a madrugada, tentar um contato aqui, certo? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, para aquelas pessoas que estão chegando aí no canal, tá? Esse local aqui, ó, é um dos lugares mais pancadas que eu já gravei, correto? Aparições bizarras. Eu tô passando por aqui. Parece que foi queimado há pouco tempo aqui, ó, mas o mato já cresceu de novo. Mas vamos que vamos aqui, ó. Vou ver o máximo que eu consigo chegar para vocês aqui ao redor da casa, correto? Cara, só de olhar me arrepia esse local, certo? Porque aqui as comunicações e o contato aqui no local foram pancadas. Eu nunca vou deixar de explicar, porque, cara, espero que todos entendam aqui. Para quem já conhece, sabe do que eu já passei aqui no local, certo? Mas para aquelas pessoas que estão chegando e não conhecem, porque aqui, pessoal, desde a minha primeira gravação, que foi a primeira gravação que eu tive aqui no local, cara, teve uma entidade sentada ali na muretinha, onde eu fiquei travado aqui, certo? Teve uma outra gravação que eu vim fazer aqui, que aquele mato se abriu ali, certo? E aqui, quando eu fazia a abertura, pessoal, eu colocava exatamente aqui nesse lugar aqui, ó. Eu colocava o tripé, certo? E fazia a abertura de pé ali, certo? Aqui nesse local, aonde já tiveram, cara, aparições. E aqui fazia como se fosse assim, uns riscos no mato, que era mais fechado e mais verde naquele tempo, certo? Antes de entrar, eu vou estar passando aqui ao lado, certo? Porque a última vez que eu vim gravar pra cá, eu vi algo aqui que foi impressionante. Impressionante que eu falo assim, porque desde quando eu gravo aqui nesse local, eu nunca tinha chego próximo a essa, como se fosse uma garagem aqui. E aqui, ó, eu vi como se fosse um crânio. Vamos ver se eu consigo achar, né? Aqui, achei. Aqui, ó. Olha isso. Pra vocês terem uma ideia. Pode ser que seja de um... provavelmente um... um cavalo. Ou algo do tipo. Certo? E olha a lua. Obscura essa árvore, não é? Cara, e agora que eu tô reparando aqui, ó, parece que essa árvore aqui é aquela de espinho. Olha isso. É ela mesmo. Vou tentar aproximar do galho aqui pra vocês entenderem. Olha isso, ó. Toda árvore tem espinho, certo? E a seiva dela é extremamente tóxica. Bom,
Cara, vou ser sincero pra vocês, pessoal. Toda vez que eu chego aqui nesse lugar, cara, eu me arrepio. Aqui tá sendo o máximo que eu consigo chegar aqui, pessoal. Sabe por quê? Olha a altura do mato, ó. Pra vocês terem uma ideia. Então não é legal passar pro lado de lá, certo? Mas pelo menos eu consigo mostrar aqui a lateral da casa. Faz um tempo que eu não vim gravar aqui, ok, pessoal? Então, o que acontece? Eu não posso confirmar sobre o que eu vou encontrar aí, correto? Mas as últimas vezes foram pancadas, com certeza. Exatamente onde está esse tijolo nessa mureta aí, foi onde eu vi a entidade, tá? Vou estar explicando para vocês na hora que eu chegar ali. Eu posso explicar agora mesmo, certo? O que acontece, pessoal? Eu entrei aqui nesse local, certo? Me informaram que era assombrado, correto? Então o que acontece? Eu entrei, eu desconhecia aqui do local, certo? Fiz a filmagem lá dentro. Cara, teve coisas aqui que eu já fiz resgates e coisas ligadas ao local, certo? Aonde, quando eu tava lá dentro, o que, que eu fiz, pessoal? Eu acabei desligando a câmera e vindo aqui nessa área aqui, exatamente ali, ó. Deixa eu pôr um zoom aqui pra vocês. Exatamente ali, certo? Tá dando uma enroscada no zoom aqui, não tô gostando, certo? Mas exatamente ali, naquele lugar ali, certo? Lá. Tá? E aí de lá pra cá, o que acontece, pessoal? Eu parei, o luar tava mais baixo, certo? Com uma claridade forte. Hoje tá, ó, tá frio e fosco, ó lá, certo? Então o que acontece, pessoal? A hora que eu saí ali, com a câmera desligada, dentro daquele sobretudo, e as lanternas eu apaguei, pra tá sentindo o local, cara, eu vi uma entidade sentada aqui, ó. Exatamente aqui, ó. Tá? Cara, meu zoom tá legal aqui. Tô gostando muito. As costas aqui, as pernas vinham sentado aqui. Só que a entidade não tava olhando pra mim lá, pessoal. Ela estava olhando pra frente. De momento algum olhou pra mim, certo? Cara, foi impressionante o que eu vi aqui. Eu conto porque são momentos, cara, que me arrepia forte mesmo. Céus vão esvermelhado, cara, cê é louco. Toda vez que eu entrei aqui nesse lugar, pessoal, tá? Deixa eu virar aqui pra mim aqui. Toda vez que eu entrei aqui nesse lugar aqui, pessoal, sempre tinha algo, sempre teve algo, tá? Que tava diferente. Um objeto no lugar, certo? Que nunca esteve ali. Ou talvez eu não tenha reparado na filmagem anterior. Mas sempre foi diferente. Até um caderno que tem lá, tá? Ele também, ele estava numa página diferente. Cara, é muito estranho porque é um caderno duro, ressecado, certo? Tinha uma bíblia aqui que foi feito o resgate. E muitas outras coisas, pessoal, certo?
Como, aliás, eu tenho até uma aqui até hoje. Tá aqui no colete, eu nunca tirei, cara. Tá aqui comigo. É que tá lá, tá difícil de pegar. Aí fica enfiado aqui no bolso, aqui lá no fundo. Cara, mas é um negócio azul, certo? Bom, eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Pegar aqui o aparelho agora, pessoal, o K2. Cara, eu tenho quase certeza que ele vai acionar aqui, certo? Eu vou estar ligando aqui. Deixa eu mostrar aqui, certo? Atrás, em todo lugar aqui, certo? Aliás, deixa eu segurar essa câmera aqui, ó. Que eu acredito que ela pegue aqui legal, certo? Então, é o seguinte, pessoal, vou estar ligando o aparelho aqui agora para tentar entrar em comunicação com o que há aqui no local. Certo? Bom, o aparelho está ligado, ok? Espero que a câmera esteja pegando aqui. O meu nome é Ulisses Deadline. Eu sei que voz me conhece. Entre em comunicação comigo, eu peço. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Tem uns matos na frente aqui, né, pessoal? Entre em comunicação comigo, eu peço. Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo através desse aparelho? Que faça o contato aqui. Tô sentindo um aparelho pesado, pessoal, vocês não têm noção. Só que ele não tá acionando em nada aqui não. Não tenha medo, entre em comunicação comigo aqui. Deixa eu dar uma olhadinha antes aqui no mato aqui, pessoal. Tá? Porque também fica pisando aqui, ó, sem saber. Vou entortar um pouco esse mato aqui, ó. Pra ficar mais fácil pra mim filmar aqui, tá? Cara, esse aparelho nunca deixou de funcionar aqui, certo? Talvez seja o horário, que tá um pouco mais cedo. Mas eu já consegui entrar em comunicação aqui mesmo mais cedo, certo? Entre em comunicação comigo, eu peço. Ok. Cara, fui eu que chutei aqui, tá, pessoal? Pisei no mato e chutei com o outro. Tô desligando o aparelho aqui pra mim ligar a lanterna de peito aqui, que não teve nada, tá, pessoal? Felizmente, mas é um lugar que não falha. Cara, eu peço licença aqui do local. Tô sentindo fortes dores nas costas, certo? Olha isso. Fala que não é de arrepiar, pessoal. Você tá louco? Pra quem conhece o canal de muito tempo atrás, eu fui arrastado aqui nesse lugar, tá? Eu peço licença aqui.
aparelho novamente, pessoal. Que essa lanterna de peito aqui, ela... entre em comunicação comigo, eu peço. Vamos lá, aqui é de testa. Eu sei que voz estáis me ouvindo. Entre em comunicação. Olha isso, pessoal. Vou virar a câmera aqui para vocês entenderem. Olha isso, ó. Olha aquilo, ó. Opa, parece que deu um... Olha. Cara, parece que deu um toque aqui, que deixa a câmera focar. Trazer ela mais pra cá, só que o pior é que eu trago ela pra trás. Olha isso. Vocês viram, pessoal? Cara, espero que a câmera tenha pego aqui. Deixa eu ver se ela tá focando isso aqui. Cara, essa câmera precisa focar. Ah, isso. Entre em comunicação comigo, eu peço. Cara, deu uns 3 toques aqui, certo? Cara, eu tô começando a me arrepiar, pessoal. Tô começando a me arrepiar. E fui pra cá, ó. Foi pra cá que deu os 3 toques. Aqui nesse lugar. Opa! Eu sei que vós estáis me ouvindo. Existe algo que eu posso fazer? Entre em comunicação comigo aqui. Cara, deu leve toques aqui no aparelho, certo? Olha isso. Cara, eu vou ser sincero pra vocês, pessoal. Esse lugar aqui, ó. Ele me arrepia até as canelas. Opa! Eu escutei algo pra cá. Eu peço que vós interaja comigo. Opa, cara, cê é louco? Cara, esse galho tocou em mim aqui, pessoal. Ah, minha nossa. Cara, então o que acontece? Pode ser que esteja algum animal peçonhento, uma cobra aqui, eu não vejo, cara. E ela dá uma bocada na perna, não é legal, certo? E elas adoram ficar em lugares assim, ó. Como se fosse esse canto, eu não vi, pessoal. Encostei a perna aqui, ó. Nesse galho aqui, ó. Cara, você tá louco? Falei, pronto, já era. Thank you.
horrível de passar aqui, hein? Aqui nesse lugar aqui, ó, foi resgatado o vestido azul, certo? Que, aliás, eu nunca mexi nesse aqui, ó. Parece meio rosa, né? Foi resgatado aqui o vestido azul. Aonde se encontra? Cara, que sentimento horrível aqui na minha perna, pessoal. Aonde se encontra? Num The Boiler Room, tá? Eu sei que vós estáis aqui. Entre em comunicação comigo. Se comunique comigo mentalmente. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Eu sei que está aqui próximo a mim. Opa, opa, opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, e olha o aparelho. Dá uma olhada no aparelho, pessoal. Olha o aparelho, olha aqui, cara. Olha isso, cara. Impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. O meu nome é Ulysses Deadline. Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Opa! Apareça pra mim, eu peço. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, que sentimento, pessoal. Opa. Cara, e dá uma olhada nesse sofá, cara. A aparição que pegou ali, pessoal. Cara, vocês não tem... Opa, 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 opa. Cara, que cheiro horrível, cara. Cara, que cheiro horrível aqui, pessoal. Cara, e dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, cê é louco, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso, cara, impressionante. Opa, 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 opa.
Cara, olha isso, olha isso. Opa! Cara, e dá uma olhada no aparelho, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, o aparelho, cara. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada lá, pessoal. Cara, olha aquilo. Olha isso. Vou pegar o aparelho aqui e finalizar o vídeo, tá, pessoal? Cara, cê é louco? Tô desligando o aparelho aqui. É isso aí, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ó. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é isso aí, pessoal. Tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Thank you.